Olá, sejam bem-vindos ao Filha da Arte. Eu sou a Bárbara Rodrigues e está aí o primeiro molde que nós vamos precisar. E você vai precisar dele em um EVA. Existem vários tons de cinza escuro. Você vai encontrar o tom de cinza escuro que você tiver aí próximo de você. Se tiver tons diferentes, não tem problema. Só na hora da disposição de você colocar eles, você deixar eles aí de forma em que fique misturada as cores e não dê para perceber a diferença. E depois de marcá-los, lembrando que EVA a gente sempre marca com palitinho, nunca marca com caneta, tá? Sempre marca com palitinho ou então uma caneta sem tinta. A gente vai cortar eles. Normalmente os moldes são super simples, é super fácil de cortar. E depois, essa é a parte que, é claro que eu caguei, né, no vídeo, porque, né, tem que ter alguma parte cagada, mas eu só passei um pouquinho de cola quente na ponta e uni as pontas. Coloquei ela por cima dos papéis que sobram, porque quando você cortar vai soprar um pedaço, esse pedaço aí que vocês estão vendo. Coloquei embaixo, passei cola do jeito que vocês estão vendo e depois cortei ao redor. Essa parte ficou completamente fora da filmagem, mas deu para entender. Eu só passei a colinha ali e depois cortei com a tesoura e fiz esses copinhos, tá bem? Não se esqueça de já deixar seu like, curtir esse vídeo já logo aqui nesse início, se inscrever se você não for inscrito. E deixar o seu apoio aqui pra gente no canal. Aí, além dessa parte de baixo, os restos que sobram a gente vai usar para poder fazer esse arco. Meça no seu para ver o tamanho que você quer, a altura que você quer. Mas o meu ficou exatamente assim. Vou mostrar pra vocês o tamanho bem certinho na régua. Se você colocar ele retinho, como eu vou colocar, você pode colocar, ou colocar ele mais tortinho, fica a seu critério. Ela ficou com quase 19 centímetros, mais ou menos, quase 19. Você pode, vão, claro, vão ficar uns um pouquinho maiores, um pouquinho menos, isso não faz diferença. E com mais ou menos 1,5 cm de largura essa tira. E eu não cheguei a marcar no, na folha de EVA, eu só fui cortando as tiras assim e depois medindo para poder fazer no tamanho. Mas você pode marcar todas elas no EVA se isso facilitar para você e você não conseguir cortar as coisas a olho nu. Se for mais difícil para você, você pode simplesmente ir lá e marcar essas tiras. Aí eu vou arredondar as pontinhas de um lado e do outro, porque no balde do plâncton ele é arredondado essas pontinhas, então arredondei mais outra vez. Se for difícil para você, não arredonda, deixa isso certinho. Eu junto elas depois só para poder acertar, para elas ficarem mais certinhas, não ficar uma mais gordinha, outra mais fina. E aí você vai fazer a quantidade de baldinhos, a quantidade de tiras que você for precisar. Eu tô mostrando pra vocês a forma com a qual eu corto essas bolinhas. Existem cortadores de EVA em que você só aperta tchuc, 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 e ele corta ele bem certinho. Não precisa você estar fazendo esse passo que eu tô fazendo. Mas como eu não comprei cortadores de EVA, eu cortei uma por uma. A gente vai precisar de duas por baldinho. Então é super simples. Você corta quadradinhos e depois você segura a tesoura firme numa mão e gira o EVA na outra. Aí você vai girando bem devagarzinho, até formar a bolinha. E pronto, se tiver que fazer algum gistezinho ou outro, é bem mais simples. E aí você vai fazer a quantidade que você for precisar. Se você tiver o cortador, é muito mais fácil, porque daí sai todas iguais, sai todas mais perfeitinhas, tá bem? Mas se você não tiver, aí mostrando pra vocês que é sim possível e também fica tão perfeito, tão bonitinho quanto. Se você ainda não acompanhou os outros vídeos do Bob Esponja, tem link aqui embaixo. O link pro molde também é o primeiro link na descrição. E de logo depois já vai ter os links aqui pra você ver outros vídeos, tá bem? Dessa playlist e de outras. O segundo molde, a única diferença dele é que ele é um pouco menor. Tá vendo? Eu colocando aí um molde em cima do outro. Então o da parte de dentro ele é um pouco menor. E esse eu vou estar cortando numa cartolina, também cinza. Se você tiver uma cartolina cinza escura, é melhor, da mesmo tom do EVA, mas eu não tinha, encontrei essa cinza, não tão escura, mas ficou assim. Na cartolina você pode sim marcar ela com o lápis, com a caneta, com aquilo que você preferir, e você vai marcar ela inteirinha. Os restos, se você quiser guardar os restos da cartolina para projetos futuros, você pode guardar, mas para esse projeto a gente não vai precisar dos restos. Tá bem? Então, se você for alguém que faz artesanato, que faz essas coisas simples, quiser guardar os restinhos, corta bonitinho o que sobrou e guarda. Pode guardar para projetos futuros, mas para esse vão ser só essas marcações grandes mesmo. Depois de marcar todos eles,
e cortar, obviamente, nós vamos fazer basicamente aquilo que a gente fez no outro. Lembrando que se você tiver qualquer dúvida, você pode deixar aqui. E não se esquece também de me seguir no Instagram, @filhadaarte, e deixar por lá qualquer dúvida que você tenha também. E acompanhar por lá a compra, quando eu tô fazendo, quando eu posto vídeo, eu sempre coloco por lá, tá bem? Pra poder colocar esse, a primeira coisa que eu faço, que é essa parte de dentro, é pra dar firmeza, é pra poder fazer o baldinho por dentro não ficar tão fraco. Ele vai ficar mais firme, vai aguentar o saquinho bem bonitinho, mas é meio que opcional. Se o seu EVA for grosso como o meu e você quiser deixar ele do jeito que tá, você pode pular essa parte, tá? Se não, eu passo nessa primeira partezinha que tem o corte, colo ela primeiro que tudo, retinha, né, do jeito que vocês estão vendo, e depois venho passando a cola quente na beiradinha ao redor. Eu não colo por baixo, porque colar por baixo vai fazer com que fique muito mais difícil, pode marcar seu EVA. Então, assim, eu acabo não colando e deu super certo, ficou ótimo ali. Se sobrar algum pedacinho do papelão por cima, né, dessa cartolina, perdão, por cima, você pode vir com a tesoura aparando, né, se você tá vendo que tá sobrando cola quente, passa o dedinho ali, limpa na hora que a cola quente sai, toma cuidado só para não se queimar, tá? Aí vocês estão vendo, a última coisa que eu faço é tirar essas linhas que a cola quente deixa e colar essa pontinha que geralmente fica solta. Eu uso a cola quente e a cola instantânea nesse projeto. A cola instantânea já é conhecida por vocês, se vocês as... Ah, com... Às vezes meu Deus do céu, às vezes a dicção não está boa, tudo bom? Então, às vezes eu utilizo cola quente, às vezes eu utilizo a cola instantânea, que é a Tech Bond, Terabond, aquela que já é conhecida de vocês. Depois de mais ou menos no olho mesmo marcar ali o meio das laterais onde vão ficar as tiras, eu coloco uma gotinha de cola quente. Nesse você pode passar também a cola instantânea, se você tiver mais dela ou né, ou qualquer uma das duas. Você pode usar uma pequena gotinha de um lado, uma pequena gotinha do outro, para poder prender essa tira. E fica uma... Ai, gente, vai ficando tão bonitinho, tão bonitinho. Todo mundo amou, meus convidados acabaram levando, fazendo de porta-lápis, colocando nos lugares. E tá vendo que essa tá bem lisinha e a outra tá amassada? Porque o balde de lixo, ele é amassado, o balde de lixo do plâncton, ele é amassado. Então o que eu faço? Eu amassei ela bem. Você pode fazer ele lisinho como eu fiz a outra, ou amassadinho como eu vou fazer essa. Ele não fica muito, muito, muito amassado, mas já fica amassadinho o suficiente pra você perceber que não tá ali super lisinho. E depois de amassar, é o mesmo processo. Eu venho, eu passo, eu só passo a cola por cima do mesmo jeito. E aí ele acaba por ficar com um acabamento um pouco mais amassado, vamos dizer assim. Se você não for passar essa cartolina por dentro para poder dar essa firmeza, você pode amassar só todos eles e daí pular essa parte de colocar a cartolina, que também vai ficar tudo amassadinho. Eu só acho que dá uma firmeza maior, faz com que ele fique mais duradouro também, né? Com que as pessoas consigam colocar depois lápis, essas coisas, e ele se mantenha em pé. Aí vocês estão vendo o tamanhozinho da tira que eu fiz para poder colocar do mesmo jeito que estão nessas aí por dentro, porque nós vamos fazer essa lateralzinha, tá vendo? E eu também utilizei a cola quente e a cola instantânea nessa parte, passando por dentro. Vou mostrar para vocês agora como que eu criei. Aí eu passei uma tirazinha, tenta fazer mais fina essa tira de cola quente por dentro e coloca ele. Vai sobrar. Essa tira, o tamanho que eu mostrei pra vocês, ela é um pouquinho maior, então vai sobrar ali, como vocês estão vendo. Por dentro ela vai girar. Por quê? Pela parte para que você consiga fazer todas bem certinho. Nem sempre você vai colar no mesmo lugar a tira de cima, né? Essa alça do baldinho. Então, para que todas saiam do mesmo tamanho, ela está sempre um pouquinho menor, assim você mesmo corta e faz esse ajuste. E aí, a minha cola instantânea, nós vamos começar a utilizar ela mais agora, que vai ser ela. Eu tô passando bastante assim porque ela acabou. Então, ela tava bem pouquinha, então depois eu só vinha com a pontinha sem cola e arrastava. Mas não é para passar muita cola, não. É uma tira, porque essa cola ela vaza, ela é uma cola mais difícil. Não se esqueça que se você for mamãe, se você estiver gravidinha, usa a máscara para poder utilizar essa cola, porque ela tem um cheiro muito forte, faz passar mal, tá? Depois de segurar alguns segundos, essa parte eu não acelerei, para vocês verem como são só alguns segundos mesmo, ela já cola instantaneamente. Se você for usar a cola quente, você vai precisar segurar por mais tempo, você vai precisar segurar por mais ou menos 1 minuto cada uma delas. Então, por isso que nessa parte de fora, eu prefiro utilizar essa cola instantânea, porque eu no EVA fica mais rápido, acelera meu processo, tá? Depois que estão todas assim, bem bonitinhas com essa lateralzinha, nós vamos colar
A parte da alça também é opcional, porém a parte da alça do balde de lixo, ela é redondinha. Então eu acabei decidindo fazer esse daí. Talvez se você quiser já fazer esse contornozinho, já dobrar essa alcinha antes de colar ela nos baldinhos, você pode. Eu tô fazendo isso depois, porque eu decidi depois fazer, porque eu falei, ah, ela é redondinha, eu acho que eu vou colar. E ficou muito bonitinho, deu super certo. E ainda deu mais firmeza ainda pra essa alça, porque dobrando o EVA, ele acaba ficando mais grosso, mais firme. E acabou dando um acabamento mais ainda parecido com o balde de lixo. Se você tiver algo redondo, se você quiser fazer eles como redondinhos, assim, você pode também. Eu só achei essa a forma mais prática de fazer, mas usa aí sua criatividade para você fazer, tá bem? Depois, por último, mas não é por último, mas de tudo que a gente cortou até agora, a gente vai colocar por último as nossas bolinhas, simplesmente uma de cada lado. Se você não conseguir cortar essas bolinhas, só faz o desenho de uma bolinha, risca ali num cinza mais escuro ainda, uma canetinha, para poder dar esse acabamento, caso você não consiga colar. Mas colando fica a coisa mais fofinha. Só se lembre de como é pequenininha essa bolinha, para você colocar uma bolinha de cola menor ainda. Os bezinhos eu mesmo que desenhei nos papéis, tá vendo? Eu fiz um balde bem feiozinho mesmo, porque o balde de lixo é bem feiozinho as letras, sabe? Elas não são bem certinhas. Então você pode só riscar assim, mais ou menos, e marcar elas no EVA. A portinha, tô mostrando aí o tamanho pra vocês, mas ele varia, tá bem? É só por título de curiosidade, tô mostrando esse tamanho. Pra você ver mais ou menos o tamanho que ficou. Eu usei a cola quente, mas você pode usar a cola instantânea também. Como vocês viram, a minha cola instantânea tava acabando, por isso que eu utilizei bastante a cola quente nesse projeto. EVA no EVA, cola melhor com a cola instantânea, certo? Se o seu EVA for muito fino, você vai acabar tendo que usar sempre a cola instantânea. E o EVA na cartolina de dentro, obviamente, cola melhor com a cola quente. Mas você faz com aquela que você tiver mais aí, com a cola que você tiver mais acesso. E aí vão ficar as portinhas dele. Depois os riscos nós vamos fazer a caneta. Tá bem? Não se preocupa. E aí, depois de marcar o nomezinho do seu filho, o apelido do seu filho, da sua filha, nós vamos utilizar e cortar todas elas. Isso levou pelo menos uns 15 anos. Tô brincando, não levou tanto tempo, sabe? É o tipo da coisa que você faz assistindo algo, que você faz assim, distraída, né? Da vida, porque você vai cortar muitas letrinhas. E aí, depois de cortar essas letrinhas no vermelho mais claro, né? Que o baldezinho do Plankton, ele tem um vermelho mais claro, você vai colocar elas de forma torta. E é mesmo, é proposital de forma torta, porque elas estão colocadas no baldezinho do Plankton, as letras estão todas, né, todas tortas, como ele colocou ela, assim como o balde é todo amassado, as letras são todas tortas. Então eu mostrei um pra vocês, mas todos eles ficaram extremamente aleatórios. Até porque no fim das contas, algumas portinhas ficaram um pouco mais baixas, outras um pouco mais altas. Então não se preocupa com a perfeição, porque se o próprio Plankton não se preocupou com a perfeição da lanchonete dele, então não é você que tem que ficar se preocupando com a perfeição na hora de fazer os baldinhos. Até porque cada um vai ficar único. E cada pessoa que for levar essa lembrancinha vai levar uma lembrancinha única e feita à mão, que é o mais gostoso e o mais, mais diferente de tudo, né? Essa marcação eu tô fazendo com uma caneta permanente. É a mesma caneta que eu utilizei no vídeo do... como é que é o nome dele? Do Gary, pra poder fazer o contorno do Gary. Eu utilizei em outros personagens também. E eu tô só com uma régua vindo ali mais ou menos no meio. Alguns ficaram tortos igual meu nariz, mas outros ficaram no meio bem certinho. Se você quiser medir, você pode medir. Eu não medi não, fiz tudo no olho mesmo. E depois eu tô vindo com a caneta azul pra poder fazer as janelinhas, tá bem? Eu escolhi, não, optei por não fazer nas pretas. Se eu tivesse uma caneta azul um pouco mais clara que essa, eu teria usado. Mas como eu não tinha, utilizamos o que temos, não é mesmo? Porque se você tem que ficar comprando tanta coisa, assim, para cada mínimo detalhe, fica mais difícil. Eu optei por não cortar no EVA, porque olha o tamanho dessas bolinhas. Se você tiver o cortador, você fica mais fácil, né? Aí minha lembrancinha, depois eu coloquei mais algumas coisas dentro da lembrancinha, mas eu não fechei meu saquinho. Se você quiser fechar, você pode fechar. Eu só encaixei ele ali e ajustei de forma que ele parecesse um pouquinho mais fechado, um pouquinho amassado, pra que ela ficasse mais bonitinha, mas você pode fechar. Isso aí é com você e a lembrancinha que você for pôr lá dentro também. Eu espero de coração que você tenha gostado. Não se esquece de deixar seu like novamente, se inscrever, se você não for inscrito, fazer parte dessa família e ficar ligado nas redes sociais
para nós juntos, toda vez que tiver vídeo novo, vocês conseguirem fazer projetos como esses aí. Um beijo, me marca se você fizer, tá bem? E até o próximo. Tchau!